E nós estamos bastante ansiosos pela chegada dele. E que ele já é muito amado por nós já. Estamos ansiosos para a chegada. Não só nós, como todo o restante da família. E estamos bastante felizes dele estar vindo para nós agora. Faz carinho nele. Bem-vindo, Ian. Você tá cansado, menino? Seu bem. Parabéns, tá? Posso poder pedir pra você? Oi, chora. Chora. Pronto. Oi, filho. Oi, filho. Isso tem algumas coisas que a gente tem que fazer. Tá bem? Tem hora que é o que salva a gente. Oi, filho. Tudo bem? Tá tudo bem. Tá ótimo. Tá, fica. Thank you.
Música